Webséria a seguir, a livre a todos os públicos. Que bom que tem dragões de justiça. Vou precisar da ajuda deles. Estava ansiosa para conhecer o Ministério da Magia. Já sei, vou fazer um feitiço. Olho de cobra, pele de cão. Enleve até meu irmão. Que susto, menina! Sabia que susto mata um monte de bruxo? Unha de tutu, tampa de batom, que a sua voz fique sem som. Já era tempo. Não estava aguentando aquela falação. Agora sim, bem melhor. Agora vem, sua chata, pro Zambuí. Nuvem escura, pelo de sair. Se vocês dois fumam daqui. Crianças, aqui é a floresta.
fruta proibida. Alguém aqui sabe por que é proibida? Eu ouvi dizer que nesta floresta a criatura das trevas pode fazer muito mal aos estudantes. Exatamente, minha querida Agatha. Eu disse, nunca entrem aqui. Principalmente sem estar com um professor habilitado. Vem, vamos continuar. O quê? A gente veio parar? Bem, vamos fazer. Eu sabia que ele não era do bem. A gente não podia ter confiado nele. Olha, Olivia, eu vou devolver sua voz. Mas você tem que me prometer que vai falar menos, ok? Raspas de limão, pelo de animal. Se a sua voz volte ao normal. Não tava pensando mais. Parou. Você me prometeu que vai falar menos. Ok. Tá bom, já parei de calar. Eu não devia ter confiado nele. Oh, que ódio dele. Não devia ter confiado nele. Que ódio. Só um momento. A aula de hoje é transfiguração. Ela age em tudo. Praticamente em toda magia. É a matéria reorganizada em átomos. Ué! Aonde estão Eric e Olivia? Eles estavam atrás de nós, diretora. Estavam mesmo. Será que se perderam? Ah, diretora, eles me disseram que eles iam no banheiro e já já iam nos encontrar. Ah, ok. Vamos para a nossa aula. Melissa, você primeiro. Agora é sua vez, Agatha. Agora, para finalizar a nossa aula, Lorde Linus. Linus, muito cuidado com magia com serpentes. Nossa, que susto, uma serpente. Meu pai sempre disse que nunca se deve mexer com serpentes. Elas são traiçoeiras. Sim, Mel, verdade. Tanta coisa para se fazer com magia. Pirralhas, fazendo borboletas e patinhos de borracha. Vamos para a nossa próxima aula. Thank you.
série. Então se inscreva no canal e deixe seu joinha. Chega de conversa! Hora de aula! Vamos para a nossa segunda lição. Conjuração é a arte de criar as coisas. É o oposto do desaparecimento. Diretora, eu comecei a fazer conjuração quando ainda era uma bebezinha. Eu sempre faço magia de aparecer. Aliás, essa roupa fui eu que fiz. E você, Linus? Quando começou a fazer a magia? Eu comecei bem pequeno também. Vamos pôr em prática a magia. Vocês apareceram. Vamos todos para a nossa próxima aula. Olá, amiguinhos! Vocês estão gostando da websérie? Então, se inscreva no canal e não esqueça de deixar o seu joinha. Até o próximo episódio. Gostou do episódio de hoje? Tem mais. Assista os episódios anteriores. Tchau. Atenção. 3, 2, 1. E 3, 2. Era muito linda, gente. 2. Thank you.